pedra de retorno. Olá, eu sou Tatiana Kobes, sou fruta dessa ilha de Florianópolis. Olá, eu sou Cristina Clara, sou portuguesa, natural do norte de Portugal, na verdade do Minho, e foi com muito entusiasmo que recebi o convite da Tatiana Kobes para integrar este projeto, que é no fundo bastante representativo do que tem vindo a ser a minha vivência musical em Lisboa nos últimos anos, que é a música popular portuguesa em diálogo com a música popular do Brasil, com a música popular de Cabo Verde. Este projeto tem a mais-valia de congregar as pessoas que eu mais admiro em cada uma dessas áreas, então é só alegria. É só alegria. Para mim é um prazer conseguir reunir esses artistas incríveis e representativos e a gente está nesse coletivo a fim de levar avante esse projeto. Isso aí. Vamos lá. Chamo Maria Alice, sou de Cabo Verde, filha do Sal. E é um prazer enorme estar com a Tatá, Cristina, Pedro, o Pedro também. É com muito prazer ter gostado nesse projeto. Adeus, Brasil.